Felipe, você tem ideia de quantas pessoas você já emocionou com as suas canções, com a forma de você escrever, interpretar, cantar, enfim, outros artistas também gravarem aquilo que você fez? Não sei se foi com o coração muito apaixonado ou se foi para acontecer um desamor na vida, enfim, conta pra gente, você tem ideia disso? Da importância sua como compositor e intérprete? Zé, eu diria o seguinte, que as pessoas importantes não sabem a importância que tem. E a gente fica surpreso quando vê uma multidão de 40, 50, 100 mil pessoas cantando através de outros artistas, ou através do Felipe Falcão mesmo, canções que a gente fez. Eu tenho aí aproximadamente umas 800 músicas gravadas já por todos os intérpretes do Brasil, da música sertaneja. E a gente já emocionou muita gente porque a gente ouve as pessoas chegarem e falar: ó, essa música de vocês assim, assim, é a minha vida, eu comecei a namorar com essa música, eu terminei um relacionamento com essa música. Quer dizer, a música é uma ilusão que a gente faz para as pessoas. Então ninguém vive sem música. E a gente faz procurando fazer uma coisa que dê certo, que condiz com o dia a dia das pessoas, né? Ok, bom, dessas 800 músicas que outros artistas até gravaram, aquela que é o filho mesmo, essa que não pode faltar, que quando você canta ainda emociona o coração do Felipe. Aí tem várias canções, eu fiz uma música que nós mesmos gravamos, que é Deixa Eu Te Amar, Por Favor, que é uma canção belíssima, tem uma letra maravilhosa. E tem música que outros artistas gravaram, A Ferro e Fogo, Eu Morro de Amor por Ela, Ela Nem Aí. A Ferro e Fogo, o Zezé gravou, A Ferro e Fogo não dá. Enfim, a gente tem várias canções. Agora, do Felipe Falcão, a música que mais emociona é aquela que chega mais perto do coração de quem ouve, né? Você pode impor o seu jeito de amar, que eu aceito. Felipe, foi um prazer muito grande ter falado contigo. Não, eu quero parabenizar o seu programa Record, porque comunicadores assim como você é que a gente precisa no Brasil, gente que sabe o que faz, sabe o que pergunta. Isso é muito importante. Parabéns pelo programa, Zé, parabéns e toda a sua produção. Um abraço bem carinhoso.